Elimine de uma vez por todas o catarro dos seus filhos com este expectorante natural, o melhor remédio natural que você pode fazer hoje. Para esta receita, precisaremos de uma cebola roxa. Vamos retirar a parte de cima e depois, com a ajuda de uma colher, retiraremos o centro. A cebola tem propriedades antissépticas e mucolíticas graças aos componentes sulfurosos, junto com a ação anti-inflamatória da quercetina, que a torna eficaz contra problemas respiratórios, como resfriados, bronquite e asma. A cebola, por ser rica em polifenóis, ajuda a descongestionar o nariz naturalmente e é um excelente mucolítico natural. Da mesma forma, é um poderoso remédio caseiro contra a tosse. Como geralmente ocorre em ataques noturnos, pode impedir o descanso adequado. Neste momento, gostaria de saber de qual país ou cidade você está nos observando para lhe enviar uma saudação especial no próximo vídeo. A saudação de hoje é para Ingel Alfaro, que nos assiste. Obrigado por sempre assistir e apreciar nossas receitas. À cebola, adicionaremos 10 gramas de gengibre picado e 2 dentes de alho picados. A seguir, adicionaremos mel, até cobrir completamente. Uma das principais razões pelas quais o mel pode ser benéfico do sistema respiratório é porque ele é um expectorante natural. Vamos misturar bem e cobrir a cebola. Deixaremos a mistura descansar por 12 horas, em local fresco e escuro. Se você chegou até aqui, assistindo ao nosso vídeo, significa que está gostando muito. Então deixe-me a seguinte mensagem abaixo. Adoro cebola, para lhe enviar uma saudação muito especial. Então você pode usá-lo. Essa combinação poderosa pode ser uma ótima aliada para os resfriados são comuns, causam desconforto e podem prejudicar o dia a dia. Utilizar remédios naturais, como mel, gengibre e alho, é uma ótima opção para aliviar sintomas de forma segura e eficaz. É importante ter em mente que crianças menores de 2 anos, mulheres grávidas e lactantes devem consultar um médico antes de usar este remédio. Os conselhos que damos aqui são um complemento à sua saúde. As receitas caseiras têm um papel importante na promoção da saúde, pois utilizam ingredientes naturais, acessíveis e com benefícios comprovados ao longo do tempo. Elas são transmitidas de geração em geração e, muitas vezes, aproveitam os recursos disponíveis em nossas próprias cozinhas. Utilizar essas soluções naturais pode ser uma maneira eficaz de cuidar da saúde no dia a dia, além de incentivar o uso consciente de ingredientes que fortalecem o sistema imunológico e ajudam no bem-estar geral. Nos vemos no próximo capítulo, e que Deus abençoe grandemente a todos.